por aqui, mano. Fica por aqui. Tô obrigado a tirar, né? Ó, só tá uma mulherzinha, né? Vai embora então. Mais uma pegada aqui na Panaltina. Show de bola, galera. Show de bola aqui. Pegada muito boa aqui com meu amigo Mamba. Valeu, galera. Hoje nós estamos dia 20, 25 de fevereiro. Pegando já três com isso.